Hoje, 15 de novembro, o Brasil celebra 135 anos da Proclamação da República, evento que pôs fim à monarquia e estabeleceu a República no país. A data marca o início da construção democrática e é um momento de refletir sobre os valores republicanos. A Lohane Castro preparou uma reportagem para a gente e nós vamos acompanhar agora. O que você sabe sobre a Proclamação da República? Proclamação da República... Eu tenho uma vaga memória, assim, que é quando o Estado virou um Estado democrático, né? E você se lembra o que, que foi a Proclamação da República? O que, que esse momento falava na história do Brasil? A Proclamação da República... Bom, não vou saber dizer. A Proclamação da República, a gente costuma confundir os fatos, não é o que eu confundo com a independência. É normal confundir 15 de novembro, Proclamação da República, com 7 de setembro, Independência do Brasil. Ambos são fatos marcantes na história do Brasil, mas em períodos diferentes. Em 15 de novembro de 1889, o Brasil deixava de ser uma monarquia e se tornava uma república. Naquele ano, após décadas de pressões políticas e sociais, o Marechal Deodoro da Fonseca liderou um movimento que depôs o então imperador Dom Pedro II. Influenciada por ideias republicanas que se espalhavam pela América e também pela Europa, a sociedade brasileira começava a pedir mudanças profundas. A Proclamação da República representou a busca por uma nação mais democrática, em que o poder deixasse de ser concentrado na figura de um monarca e passasse a ser exercido pelo povo, por meio de representantes eleitos. Para a gente compreender a proclamação, é preciso entender que não é um ato específico que acontece lá em 1889. Na verdade, ela é fruto de uma série de crises que vão ocorrendo ao longo da monarquia, que ao longo desses 70, 80 anos, vai perdendo apoio, seja um apoio popular, mas basicamente um apoio de grupos sociais, sobretudo com poder econômico, que davam sustentação à monarquia. Com isso, a Proclamação da República foi um evento central para a consolidação de valores republicanos no Brasil. Ela significou a promessa de uma nova era, em que a política se abriria para a participação mais ampla dos cidadãos, ainda que esse processo tenha sido gradual. O ato em si de alteração desse regime vai se dar no dia 15 de novembro. Ele estava dentro dessa conspiração planejada para alguns dias após, provavelmente no dia 19 de novembro, e ele é antecipado, uma vez que corre pela cidade do Rio de Janeiro informações de que essa conspiração estava em curso. Uhum. Então esse ato acontece no dia 15 de novembro, em um momento que, por exemplo, o Deodoro da Fonseca está acamado, está doente, ele sai, o processo em si da proclamação é um ato, quase um desfile militar, em que ele está no quartel do Exército, em um lado da praça, que hoje é a Praça 15, no Rio de Janeiro, segue com uma comitiva até o outro lado do Paço Municipal, onde está o palácio, onde se encontrava o Dom Pedro II. A informação é entregue de que a monarquia estava sendo deposta naquele momento, e basicamente é isso que nós temos. É um processo que não tem participação popular efetiva. Hoje, mais de 130 anos depois, o feriado de 15 de novembro não é apenas um dia de descanso. Ele serve como um lembrete dos valores que sustentam nossa democracia e da importância da participação popular. Em muitas cidades, o dia é celebrado com desfiles, cerimônias e atos cívicos, que reforçam o papel de cada cidadão na construção do país. A República realmente traz mudanças, sobretudo políticas significativas. A ideia que os republicanos têm no século XIX é de uma transformação política que atenda diretamente a essa elite econômica. Do ponto de vista da população mais geral, a gente tem mudanças significativas que vão demorar mais tempo para se consolidar. Por exemplo, a República surge logo após a abolição, quando você tem uma massa imensa da população de ex-escravizados e de uma população pobre, de forma geral, que vão permanecer absolutamente à parte
das discussões republicanas. Então, na prática, a República, do ponto de vista ideal, traz promessas que demoram muito a se consolidar, né? A ampliação do voto para as mulheres é apenas na década de 30, efetivamente, elas só começam a votar na década de 40, os analfabetos só passam a participar desse processo muito tardiamente, na década de 80. Então, a República traz, do ponto de vista ideal, elementos que ainda hoje a gente luta para consolidar, mesmo aqueles que já foram conquistados, mas que do ponto de vista, se a gente for pensar na questão social, ela não consegue resolver a questão da desigualdade. Uhum. A desigualdade ela vai se aprofundando cada vez mais no Brasil, já que essa população mais pobre fica realmente à parte das discussões efetivas políticas e não tem as suas demandas sociais, econômicas atendidas. É isso aí, uma data importante, né, para a gente conhecer um pouco mais da história aqui do nosso país.